coisa tá feia, a coisa tá preta. Gravando, Jefinho! Senhoras e senhores, estamos aqui no WSTF, esse estúdio que você não sabe. Estamos aqui sentados do lado, a gente resolveu voltar no programa ao hoje. Lado, não, ao nesse lado. Momento, ao lado. Ao lado. Estamos aqui ao lado dessa pessoa que foi a maior polêmica do primeiro baixonejo, o Alex, que estava aqui passando na pescaria. Jefinho, ele não é o foco. A gente tem que gente é mais importante que ele, desculpa. Mas temos o Laércio da Costa. O Laércio da Costa. O Laércio, tem uma linda história na música, mas também não é o foco, porque ele não tem disco de ouro. O cara do disco de ouro ainda vai estourar isso aqui. Vai ser o foco, vamos focar nesse. Que esse aqui vai ser o foco. Estamos do lado desse cidadão, parece cantor, não. É. Parece galã de novela, Wagner não. Também não. Wagner Mendes. Parece. Mas... Desce o pitininho. Parece. Mas... Cantor mesmo, mas quando esse homem abre a boca pra cantar, gente. Aí lascou. É uma, qual que olha? É muito bicho. Câmera 2? Paparazzi. Câmera 2, câmera 2. Tô aqui do lado do Zeno, Zenon, Zeninho, Zeno, eu Zeno, tu Zeno, Zeno, Zeno. Zeno não é o Fernandinho, porque o Fernandinho é importante, o Fernandinho é papo. O Fernandinho toca guitarra. Mas o foco é o Zeno. Obrigado, Zeno, pela entrevista. Como valeu, vamos seguir. Jeff, eu acho que a gente tem que fazer algumas perguntas pro Zeno, porque... Zeno, quem que é melhor, ser prefeito ou ser cantor? Ô, tô de raso. Eu sempre fui cantor, prefeito foi acidente. Melhor ser cantor. Certo. E você, a política abriu as portas para que você chegasse até a gente. Não, aqui, cantar né? Que abriu as portas da política, depois vem pra cá. É, ué. Você é bom de cumprir, o povo acontece, deixa o povo acreditar. Mas prefeito, você foi bom também, vamos falar do coração agora. Eu fui pra Brasília correndo, mas tudo bem, não espalha. Rapaz, eu tô meio ofuscado aqui hoje, porque é tanta celebridade nesse estúdio. Temos aqui, eu vou até deixar dessa vez que o Fernandinho seja uma pessoa comum entre tantos outros aqui, porque o Fernandinho vive acostumado com esse mundo do estrelato, né? Ele já tá habituado às luzes, às câmeras, às lentes. Agora temos aqui uma pessoa que tem brilho próprio. Que tem um carisma, que tem uma energia, tem 99 DVDs. Quantos CDs ele tem gravado? Não, 3.878 é só do Gilmano, né? É. Arranjo mais de 2 milhões de arranjos. 2.758 mil. Temos ali nosso amigo Laércio da Costa. Aí a gente tem que sentar. Mas aí eu vou falar. Esse aí é onde chega a grana mesmo. Alex, onde você vai, Alex? Alex! É mala, bicho! Onde você vai, cara? Eu posso falar? Eu vou dizer alguma coisa legal, vocês me chamam. Laércio, vocês têm um programa exclusivo só pra ele. Porque realmente, se juntar a história do Fernandinho, que é um grande cantor, artista, renomado, famoso, se juntar o William, se juntar o Zeno, que já passou por muitas coisas na vida, prefeito, cantor de boteco. Bom, o Zeno aqui é o seguinte, o Zeno aqui é meu amigo aqui, é muito tempo antes de montar a dupla com o Sorocaba, nós íamos montar uma dupla. Alô, Sorocaba! Se prepara, hein? Eu não quis, muitos anos atrás, mas o Zeno não quis, que ele tava envolvido com a política. Alex, por que você faz isso? Mas eu queria cantar com ele, porque eu admiro a voz dele demais, ele canta muito. Vocês vão gostar, o cara tá falando ali, do trabalho aí das músicas. Dou moral, não. Por quê? Até os meninos aqui que são músicos, o Laércio tá aqui do lado. Todo mundo fala, não deixa mentir, que o homem canta afinado mesmo, com pegada. Qual que eu tô entrevistando? Que é isso? Café, bicho? Eu acho que é café. Eu até postei falando que cara, é um homicídio que canta. Resumo, mas cara, eu acho que... Tá muito sério, você tem que fazer alguma piadinha. A gente tem um programa de internet que começou por uma brincadeira. O Alex tava aqui. Hoje é a primeira celebridade nossa, cara. Primeira brincadeira. E você, cara, bicho. Dá um pulinho aí, Jeff. Ô, Jeff, dá um pulinho de felicidade aí, cara. Nessa entrevista a gente vai ganhar, tipo, uns 15 seguidores. Não, eu pulinho, cara. Pulinho, Jeff. Pulinho, cara. Aquela batida de palma que você dá quando você fica feliz com o arranjo, fica bom. Vai, Jeff. Deixa eu falar pra vocês. A gente tava um dia brincando, chegou um outro percussionista, o Alessio de Vieira, né? Alessio. O Ale, a gente queria dar um susto, o Ale é uma moçoida, ele, o Pitombeira ficou escondido, deu um susto e tal, e a gente pegou essa brincadeira e começou a fazer um programa de TV
De internet. Se a gente de TV de internet. TV de internet. Por favor. O Alex, ele foi o personagem principal desse programa durante algum tempo. Depois. Durante algum tempo de um depois programa. Vocês como chamavam? Chamava? Baixo Nejo. Porque o Marcão, ele é alto, né? Ele tem o blog Nejo. Ele é alto e muito conversa feio pra caramba, o Marcão. Então eu sou baixinho e galã, vocês conhecem a minha fama. Então fazendo Baixo Nejo, focando em mim, com as intervenções do William, voltava a falar pro Alex. Que se tornou uma estrela do programa. Você é o âncora. Eu sou o âncora, mas eles têm uma participação. E hoje nós estamos retornando, né, gente? Nosso depois, sonho. Porque na época teve uma projeção na TV, na internet desse programa, Nosso Sonho. A gente era entrevistar alguém famoso, né, gente? Você tá sempre gravando lá pro Fernandinho, pro Sorocaba, vamos entrevistar. E nunca teve a oportunidade. Hoje vai ficar de paraquedas aqui. E só que você não entrevista, você tá com medo. Por favor. Mas sabe o que acontece? Eu tive muito sarro quando as pessoas vêm aqui. Por exemplo, o Barriga, quando o Reinaldo Barriga esteve aqui, a gente ficava zoando, coisa e tal. Eu perguntei pra ele várias coisas que não. O Fernandinho, ele tá num outro. Entendeu? Eu vou queimar da vida. Olha que eu tô nervoso de novo. Eu que admiro demais o trabalho de vocês, o William aqui, o Jefinho, um dos melhores músicos do Brasil, tá tocando esse projeto com a gente. É uma honra. É uma honra ter você nesse projeto aí. Só o Laércio que não toca muita coisa, mas... Eu fiquei feliz. Me colocar do lado do Alex, não gostei. O Alex, ele fica ali, bicho. É pai novo, ele fica... Errou bastante nessa gravação, devo falar nesse momento. Não foi. Roubaram o carro do trouxinho. Opa. Mentira. Olha aqui, tchau. Tchau pra você, tchau. Tá aqui na entrevista de repente. Não vai tirar o tom dele lá? Não vai tirar o tom da música pra gente fazer?